Vamos abrir as portas do nosso sanatório para fazer uma ronda pela ala mais obscura, a ala dos serial killers. Vamos passar essa noite na Bayside Inn, uma acolhedora pousada familiar pequena. Não muito aconchegante, também não cheira muito bem, mas dizem que a comida é boa e que tem um lindo pomar muito bem cuidado e muito bem adubado. Excelente para viajantes que buscam por descanso. O descanso eterno. No Kansas, entre os anos de 1869 e 1873, pessoas pegavam estradas ainda desconhecidas em busca de uma vida melhor. E algumas nunca mais voltavam. A história dos personagens dessa noite começa logo após a Guerra Civil, quando o governo americano tirou os índios Osage de sua terra, do condado de Labette, no Kansas, e os levou para Oklahoma. E com isso, a antiga terra dos índios foi disponibilizada para que os colonos imigrantes pudessem tomar conta e criar novas comunidades. Cinco famílias já se estabeleceram de imediato, e entre eles, uma família de imigrantes alemães, os Bender. Vale dizer que nunca se teve certeza da origem deles, nem mesmo se eram de fato alemães. As pessoas apenas deduziam isso por causa do sotaque carregado, mas tinha quem dissesse que eles eram holandeses. Bom, a família ergueu sua casa e plantaram também uma horta próxima a um pomar de maçãs. A casa era também uma espécie de mercearia e um lugar para refeições, que atendia as outras famílias e principalmente aos viajantes. E como o número de viajantes era grande, já que havia uma trilha, uma rota de passagem para outros estados, os Bender decidiram que seria uma boa ideia que o lugar também tivesse uma estalagem para que esses homens passassem a noite. E então, começou a funcionar a pousada Wayside Inn. Era, na verdade, um lugarzinho sujo e muito rústico. Apenas uma cortina de lona separava o armazém dos quartos, tanto dos hóspedes quanto da própria família. John Bender, Morley Bender, John Bender Jr. e Kate Bender eram a família que todos conheciam e até então acima de qualquer suspeita. Apesar de os pais não serem nenhum exemplo de simpatia e de boa vizinhança. Já Kate Bender tinha cerca de 23 anos. Era uma moça de beleza rara, alta, de cabelos loiros e olhos azuis. Se dizia médium e curandeira e atendia pessoas em busca de ajuda. Também costumava viajar, se fosse muito bem paga, para atender em cidades próximas. E como fofoca existe desde que o mundo é mundo, algumas pessoas diziam que o casal Bender não era casado de fato, assim, em uma igreja ou na presença de um juiz, mas que mantinham um relacionamento íntimo, concubinato, alguma coisa assim, mas decidiram formar uma família. John tinha cerca de 60 anos e não falava quase nada de inglês. Já Marley, ou Ma, como era chamada, falava um pouco melhor o idioma. Tinha 42 anos, não era nem um pouco simpática e nem fazia questão disso. Acabou lhe rendendo o apelido de She Devil, ela, o diabo, e era assim que os vizinhos a chamavam. O filho John Bender Jr. era um rapaz ruivo muito bonito, de mais ou menos 25 anos. Diferente dos pais, falava inglês fluentemente, mas com forte sotaque alemão. Só que era meio esquisito, atrapalhado, muito grande. Com isso, acabou ganhando fama de estúpido. Apenas Kate tinha estudo e falava fluentemente o inglês, quase sem nenhum sotaque. E a ideia da estalagem pareceu dar certo. Muitos viajantes paravam na Wayside Inn para abastecer estoques, comer e passar a noite. E muitos ficavam completamente encantados pela beleza, simpatia e inteligência de Kate, que acabava os convencendo a ficar, mesmo se isso não estivesse nos planos. Quando os homens sentavam-se para jantar,
Kate se mostrava muito prestativa ao atendê-los, até ser chamada para sentar com eles. A conversa durava grande parte da noite, enquanto Kate oferecia mais e mais bebida ao cliente. Só que não era para qualquer um que a moça dispensava tanta atenção. Cada forasteiro que chegava era bem analisado, não só por Kate, mas por toda a família. Homens que aparentavam ter uma boa situação financeira e sem ter deixado laços para trás, eram esses os escolhidos. Ninguém iria procurar por eles, já que a maioria estava procurando um lugar para ficar de vez. Então, depois de serem analisados e aprovados, digamos assim, eram convidados a se sentar em um lugar de honra na mesa de jantar da família. Mesa essa que já estava estrategicamente em cima de um alçapão, que dava direto para o porão. E o cliente ficava sempre de costas para a cortina de lona. Kate, claro, estaria sentada ao lado dele, o distraindo, enquanto ou John ou o filho sairiam de trás da cortina e bateriam na cabeça do hóspede com um martelo. Então, era hora de Marley agir, cortando sua garganta. E aí, imediatamente, o corpo era jogado pelo alçapão. Lá embaixo, eles depenavam o homem, tirando dele até as roupas, e depois o enterravam lá mesmo, no próprio porão, ou no pomar. E por algum tempo, foi esse o negócio paralelo da família Bender. No ano de 1871, em maio, foi encontrado um corpo com a garganta cortada e o crânio esmagado na fazenda de Drum Creek. Não se sabia nada até então sobre o cadáver, só que seu nome era Jones. O dono da propriedade Drum Creek foi dado como suspeito pela morte, mas nenhuma outra prova contra ele foi encontrada. E aí tudo ficou por isso mesmo. Um ano depois, em fevereiro, mais dois corpos foram encontrados nos arredores de Drum Creek. E o que mais chamou a atenção é que eles tinham os mesmos ferimentos de Jones. E aí, em 1873, esses casos já estavam tão conhecidos e falados que muita gente já evitava passar por aquele pedaço. E é verdade que a trilha nunca teve uma fama das melhores, já que estava cheia de ladrões de cavalos, bandidos de toda a espécie e também dos nativos Osage, que queriam vingança contra os brancos. Por causa deles mesmos, havia os chamados comitês de vigilância, que faziam papel de polícia. E eles até chegaram a prender alguns homens que consideravam suspeitos, mas que foram liberados pelas autoridades, depois de nada ser comprovado. Na primavera do mesmo ano, o Dr. William Scott viajou para aqueles lados para procurar propriedades ao longo da trilha, para comprar, e fez uma paradinha na estalagem dos Bender. Ah, ele era a presa perfeita, médico, bonito, rico, e queria comprar terras. O que a família de predadores nem imaginava era que o Dr. York tinha as costas quentes. Ele era irmão do coronel do exército, Ed York, e do senador do Kansas, Alexander York. E os dois sabiam direitinho para onde o irmão tinha viajado, além também do dia em que ele pretendia partir de volta. Como muitos dias se passaram e o médico não tinha retornado e nem dado notícias, os irmãos resolveram começar a procurar por ele, porque sabiam que a comunidade Osage e a trilha eram lugares perigosos. Com o coronel, seguiram para lá 50 homens do exército para uma busca detalhada. Enquanto os soldados questionavam cada viajante que passava pela trilha, o coronel York visitava as propriedades da região. Em 28 de março de 1873, lá estava ele batendo a porta dos Bender. Recebido pela família, ele perguntou sobre o irmão. Então, a família contou que, de fato, ele estivera mesmo ali, mas que tinha ido embora, em paz, tranquilo. Mas talvez pudesse ter algum problema com os nativos.
Depois de mais um pouco de conversa, e o coronel ficou para jantar. Os dias se passaram e mais corpos foram sendo encontrados nas imediações da trilha. E as comunidades vizinhas diziam que o foco dos desaparecimentos e das mortes eram a comunidade de Alceide. Por isso mesmo, todos se uniram, inclusive moradores de Alceide e os irmãos do Dr. York, no total de 75 pessoas, para procurar pelos desaparecidos. O coronel também tinha conseguido um mandado para investigar as fazendas Hill Creek e, de novo, a Drum Creek. Mas, mesmo assim, alguma coisa não permitia que o coronel parasse de suspeitar dos Bender. Talvez fosse, sei lá, uma intuição. Então, ele voltou à estalagem para mais algumas perguntas. Só que as respostas foram as mesmas da outra vez. E, novamente, ele ficou para o jantar. Mas, dessa vez, ele resolveu aproveitar a calmaria e também aproveitar que os Bender estavam distraídos e foi dar uma olhadinha pelo lugar, atrás da cortina de lona. Foi aí que reparou algo brilhando embaixo de uma das camas. Era um medalhão de ouro. E quando abriu, viu a foto de sua cunhada e sua sobrinha. Com sangue frio, se segurando, ele manteve a calma e foi embora, como se nada tivesse acontecido. Mas ao comentar com o xerife, o coronel soube que dias antes uma mulher tinha fugido apavorada da pousada por ter sido ameaçada com uma faca pela senhora Bender. Os policiais foram até a pousada. No dia seguinte, e Morley Bender teria dito que a tal mulher seria uma bruxa que estava invadindo a casa, então ela deu um jeito de expulsá-la de lá. Paralelo a isso, as buscas pelos desaparecidos continuavam. Mas os dias passaram e nenhuma notícia apareceu, além, claro, dos corpos encontrados. 3 dias depois, bem de manhã, um homem chamado Billy Tull estava levando o seu rebanho para a fazenda e passou pela propriedade dos Bender. Só que notou que algo estava estranho, silencioso, e olhando melhor, viu que estava tudo abandonado. Chegou a relatar isso ao xerife, mas o tempo estava muito ruim e foi preciso esperar alguns dias para que o caso fosse investigado. Muitos voluntários da comunidade, policiais e até o próprio coronel York seguiram até lá. Dias depois, confirmaram que de fato os Bender tinham ido embora. Olhando dentro da casa, encontraram objetos pessoais, comida, estava tudo lá. Mas os homens estavam sentindo um cheiro muito ruim e perceberam que vinham de um alçapão embaixo da mesa. Estava lacrado com pregos, que foram removidos facilmente. E quando desceram, o cheiro já estava insuportável. Mas o pequeno quadrado cavado na terra estava vazio. O chão de pedra tinha sido arrebentado a marretadas. Mas mesmo assim não tinha nada, além de muito sangue coagulado. Olha, juntando tudo, e o que eles tinham visto agora, mais suspeito que isso, impossível. Eles decidiram não perder mais tempo e começaram a vasculhar cada canto da propriedade. Chegaram ao ponto de remover a cabana. Desse jeito mesmo, eles levantaram a cabana, colocaram do lado para procurar por ali. Mas também não viram nada. Eles não iam desistir e seguiram até o pomar, onde dias antes o coronel York tinha visto que o solo tinha sido remexido. E lá mesmo eles já começaram a cutucar com hastes de ferro. E encontraram um primeiro corpo. Na mesma noite, encontraram o segundo cadáver. E dessa vez, era o corpo do Dr. York, que estava enterrado de bruços. Os homens ficaram ali até cerca de meia-noite procurando e já tinham alguma noção que poderia ter pelo menos mais 9 covas.
E assim que o dia amanheceu, as escavações recomeçaram. E de fato foram encontrados 9 corpos e também muitas partes de outros corpos não identificados. Todos os cadáveres estavam com os crânios esmagados e a garganta cortada. Menos um. Era o cadáver de uma jovem que estava sem nenhum ferimento. Então, seria possível que tivesse sido estrangulada. Pior ainda, enterrada ainda viva. Depois de terem procurado, cutucado e cavado cada canto da propriedade, encontraram um total de 12 corpos enterrados entre as árvores. E dentro da casa, acharam 3 martelos usados nos crimes. Enquanto isso, as buscas pelos Bender continuavam. E seguindo as trilhas de carroças, encontraram finalmente a carroça dos Bender, abandonada na cidade de Tyre, a uns 19 quilômetros da pousada. Em Tyre, os detetives conseguiram descobrir que a família teria se separado e comprado passagens de trem para lugares diferentes. Muitas pessoas revoltadas com os crimes resolveram fazer buscas paralelas, certamente atrás da recompensa que o senador, irmão do Dr. York, ofereceu. Alguns caçadores destruíram a cabana dos Bender e chegaram a torturar um amigo da família para que ele confessasse se sabia onde estavam ou até mesmo se ele tinha participado de algum assassinato. Corria um boato que um desses grupos teria encontrado os Bender, todos juntos, e matado, eles enforcados, menos Kate, que teria sido queimada viva. Mas isso nunca se confirmou. Outro grupo disse que os teria linchado e depois matado, enterrado os corpos nas pradarias. Só que em nenhum desses casos, ninguém reivindicou a recompensa, provavelmente porque era mentira. Por todo o país, os Bender estavam sendo procurados e essa busca continuou pelos 50 anos seguintes. É possível que o número de vítimas seja muito maior que isso. Acabou se descobrindo mais tarde que os Bender não eram os Bender. Sequer era uma família. Apenas os homens eram estrangeiros. John Bender pai era alemão ou holandês. Seu nome verdadeiro era John Flickinger. Marley Bender seria na verdade Almira Make, americana, nascida nas montanhas Andironak. Era esposa de George Griffith, com quem teve 12 filhos. Mas ele não foi seu único marido. Ela se casou várias vezes e várias vezes ficou viúva. E todos os maridos morreram com ferimentos suspeitos na cabeça. Pelo jeito, ela gostava de uma martelada. Kate Bender era, de fato, filha de Marley, a quinta filha. Mas seu nome real era Eliza Griffith, que depois do casamento tornou-se Sarah Eliza Davis. Já John Bender Jr. tinha o nome real de John Gebhardt. A única certeza foi que mãe e filha seguiram caminho juntas. E aí, por muito tempo, mulheres que viajavam em duplas e que aparentavam ser mãe e filha eram paradas e interrogadas. Duas chegaram a ser presas. Mas, como não havia recursos para levá-las a um tribunal, o julgamento foi cancelado e as duas foram liberadas. E havia fortes suspeitas de que poderiam ser as verdadeiras Kate e Marley Bender. O paradeiro de John Bender Jr. nunca foi descoberto, mas há relatos que John Bender, o pai, teria se suicidado no lago Michigan em 1884. Os Bender ficaram conhecidos como a primeira família de serial killers dos Estados Unidos. E se não era uma família de sangue, eram com certeza uma família unida pelo mesmo instinto de matar. Até hoje, não se sabe de fato o que aconteceu a eles. Logo eu volto, apresentando para vocês mais um desses monstros humanos.
Doutora Plague fechando as portas do sanatório. Boa noite.